checa nos últimos detalhes. Autoriza o árbitro, mexe na bola, começa o jogo. Richande recuperou, bateu pro gol, chutou prensado. Camisa 12, Romarinho mais uma vez na cobrança. Escanteio pro Tamandaré, Romarinho colocou pra Wagner, clareou, bateu pro gol. Dadá posta a bola mais atrás, clareou, o Anderson bateu pro gol, na trave, saiu. Ala esquerda, quadra ofensiva, retrocede pra Anderson. O Anderson tem a marcação do Xande, ele solta na direita pra Rodão, bateu de primeira, Neto fez a defesa, escanteio. A mudança do quarteto da equipe da SEC. Sim, Michel Santana, entrada do Domado, Rondinelli, do Migulha e o Romarinho Jadson. Pra Xande, bateu pro gol! Jogada do Romarinho, driblou primeiro, viu o Xande só na esquerda, Xande bateu pro gol e guardou. Agora Tamandaré tem um, a SEC não tem nada. O que é que só você viu, Márcio? Pode vibrar, torcida do Tamandaré. Depois de uma bela jogada do Romarinho, ele, Xande, o mito, foi lá e guardou, fazendo a rede balançar. O goleiro Jefferson nada pôde fazer. Agora Tamandaré tem um, Xande. Ah, SEC não tem nada, Michel. Migulha deixou, o Anderson vem pancada, bateu pro gol! Explodiu na trave! A SEC com a posse da bola, olha Domar, saiu do primeiro, tentou passe, Rondinelli chegou dentro da área, bateu pro gol, bateu pra fora! No pivô, Lucas Ureia no grande círculo, pra Domar, trabalhando de pé em pé, equipe da SEC, Lucas ajeitou, bateu pro gol, bateu pra fora! Interceptado, G, inverte a jogada, pra negada, bateu pro gol, passou à direita do goleirão. Do time da SEC, o detalhe é que o Romarinho foi com ela pra cara do gol. Bateu pro gol! Defesaça do Neto! Chute. Conosco, gol de placa, Tamandaré, Prefeitura Municipal de Tamandaré, Prefeito Sérgio Hacker, Supernet Telecom e Mildinho Depósito de Bebidas. Soltou pra Ribeirão, deixou pra Romarinho, clareou, bateu! Fora! Soltou pra Migulha, inverteu na jogada na esquerda, Rondinelli perdeu, brigou, apertou no pé de ferro, levou a melhor, bateu pro gol, Neto! Na execução da cobrança em favor da equipe da SEC, o toque! Ela acabou saindo. Acabou batendo frente a frente com o atleta da SEC. Bateu pro gol, Neto! Lateral já cobrado pela equipe da SEC, Dadá clareou, bateu pro gol, Neto! Nas mãos do goleiro Neto, no jogo passado, na primeira final em Caruaru. Olha o Tamandaré, Denis tentou, pra Xande, cara, bateu! Jefferson! Afasta Romarinho pra domar, clareou, acaba o primeiro tempo, aqui no ginásio Dois Amigos em Tamandaré. Vai começar o segundo tempo, autoriza o árbitro, mexe na bola. Começa o segundo tempo, a Wagner correu pra bola, bateu, Jefferson, que defesa! Na quadra defensiva, Migulha, vem a SEC, Rondinelli de primeira pra domar, chega Xande, intercepta a jogada, sai jogando, passa pelo primeiro, inverteu bem pra Romarinho, ala esquerda, deu tapa, tocou, fora do gol, Márcio! Pedindo um abraço para os pais do goleirão Neto. Rondinelli no pivô, girou, bateu, fora! Lucas Ureia colocou pra Dadá, levanta a cabeça, quadra defensiva, deixou aqui, a esquerda caiu, vem G, posta a bola pra Tamandaré, bateu, é gol! Gol! Vai, Tamandaré! Vai, Wagner! É o segundo do Tamandaré! Contra-ataque fatal! Agora Tamandaré tem dois, a SEC não tem nada. O que é que só você viu, Márcio? Pode vibrar a torcida do Tamandaré. Depois de um passe açucarado do G, o Wagner estava na cara do gol para escorar e fazer o segundo. Agora na quadra, Dois Amigos, Tamandaré tem dois. A SEC não tem nada, Michel. Toma a camisa 6 da equipe da SEC, soltou bola pra Rodão, tentou o drible, perdeu, Aquino, 2 contra 1, Aquino deixou pra Denis, bateu pro gol, não tocou, fora! A SEC vem pra cima, precisa reverter a situação, vai perdendo por 2 a 0,
É mais um grande time do futsal pernambucano, a SEC soltou, GG brigou, ganhou, vem GG, bateu, fora! Lucas Ureia sai jogando pra SEC, ala direita, ele tentou o drible, GG, engatou quinta marcha, olha o GG, bateu pro gol, tinha o Zé Hugo sozinho na esquerda. Mandaré Ribeirão, solta aqui pra Denis, Denis, desvencilha, está marcação do primeiro, tentou, passe, perdeu, Índio, afasta, Neto! Olha a chegada, trabalhando, apertando, o Cássio saiu da marcação, caiu, falta em cima dele! Falta do Denis em cima do Cássio, falta já cobrada. O Anderson bateu, Neto! A muralha humana com três atletas da SEC. Lá vai Romarinho, deixou pra G, bateu! GG vai na cobrança do lateral, restando pelo menos por aqui Michel Santana, 7 minutos e 32 segundos. No grande círculo, Romarinho, ala esquerda pra GG, tentou o passe, foi interceptado, ficou caído! Está caído o atleta do Tamandaré, segue o jogo, olha a SEC, posta a bola, já deixou pra Migulha, clareou, bateu, explodiu no Romarinho, G, engata a quinta marcha, três homens na marcação, saiu da marcação, G, brigou, linha de fundo, fez o break, voltou, bateu, é gol! Jogada do G, ele deu voltando e disse, faz aqui, e ele fez, fazendo o terceiro gol do Tamandaré, agora Tamandaré tem 3, a SEC não tem nada, o que é que só você viu, Márcio? Pode vibrar a torcida do Tamandaré. Ele, G, na insistência, acabou recuperando a bola e tocou na chegada do Aquino, número 70, que bateu direto pro gol e guardou, fazendo um terceiro, o terceiro, agora, Tamandaré tem três, a SEC não tem nada, Michel! Escapou, bateu o coco ali, o chute do Romarinho. Olha a chegada mais uma vez por ali. O Anderson apertado, se perder, perigo, bateu! Afasta em cima da linha, domar! Ala esquerda, quadra ofensiva para Cássio. Tentou clarear para domar, colocou para Lucas Ureia, bateu! Passa na frente do Migulho e vai para fora! Mais um lateral dessa vez, Cássio na cobrança, 3-0. Restando 1 minuto e 30 segundos. Lucas afasta, Neto! É verdade, restando pouco. Menos de 29 segundos, Neto fez o lançamento para elevação. Olha a Migulha na marcação. G levou melhor, bateu. Fora! O G recebeu uma bola de presente, mas ela foi muito forte para a cara do gol. Olha a SEC indo para cima, Michel. Que tem a posse da bola, Cássio clareou, colocou para Lucas Ureia, tentou passe, interceptou. G fez o corte. Fez o corte, restando 11 segundos para o final do jogo. Vai acabar o jogo! Vai acabar o jogo! Restando 11 segundos. Migulha para Cássio. Cássio soltou para Renan, Renan para Cássio, vem a SEC, quer o gol, chegou, inverteu, vai acabar, acabou, Tamandaré conquista o título da Copa Pernambuco de Futsal Adulto, Tamandaré 3, a SEC 0, um grande jogo, a festa da torcida aqui em Tamandaré. A festa da torcida na live! Abraçou a causa e principalmente ao professor Flávio pela confiança e o trabalho dele. Só tenho a agradecer a tudo. Vai dar certo esse ano, se Deus quiser. O Flávio Araújo vai receber o prêmio de melhor técnico da competição. O G, destaque da competição, e o Neto, melhor goleiro da competição. Beleza, Márcio Souza passando todas as informações. E que bonito de ver, né? Um gigante do futsal, que é o Choquito, entregando o troféu a outro gigante do futsal, Flávio Araújo, treinador da equipe do Tamandaré. E aí a gente observa o quanto a gente fica feliz, né? As feras da RC, os goleiros, os preparadores, os gigantes, o Rodrigo César, o Igor, o Neto. Melhor goleiro da competição, Michel. Neto, melhor goleiro da competição. Seguem as premiações, Márcio Souza, fique à vontade. Isso mesmo, Michel Santana, o goleiro
Neto recebeu o prêmio de melhor da competição. Agora o G, destaque da competição, jogador destaque, camisa número 7 da equipe do Tamandaré, que de fato fez uma grande Copa Pernambuco, está recebendo aqui do Luiz Cláudio, né, presidente da Federação Pernambucana de Futsal. Atenção, torcedor do Tamandaré! Vai ser erguido o troféu do campeão da Copa Pernambuco de Futsal! Os flashes não param! Cada detalhe é um flash, né, Márcio? Pois é, Michel Santana, expectativa muito grande. Primeiro posando para foto, para já já sair o grito de é campeão. Abre o microfone aí que vai ter contagem para erguer o troféu, Márcio! Por aqui só aguardando o grito de é campeão. Vamos à contagem para erguer o troféu. Márcio Souza em cima do lance acompanhando. Tamandaré que venceu por 3 a 0. Vai erguer o troféu de campeão da Copa Pernambuco. A festa é da seleção de Tamandaré. Aí vem o troféu para o pessoal na live. Olha o Zé Hugo e a galera na live fazendo a festa. A gente vai acompanhando o grito mais uma vez de campeão da galera. A festa é do Tamandaré na live para você. Solta aí o microfone, Márcio. Festejando o rei do acesso, Babalu.